Eu tenho certeza que você, em algum momento, ao perceber que você está rangendo os dentes, ou seus filhos estão rangendo os dentes, você ficou preocupado para saber qual poderia ser a solução melhor para essa situação. Então aguarde aí que eu vou dar uma dica sobre essa questão da proteção dos seus dentes. Esse hábito de ranger os dentes nós chamamos de bruxismo ou briquismo e tem possíveis causas emocionais através de características de tensão, ansiedade, preocupação excessiva. E independentemente da causa, eu quero focar aqui agora nesse vídeo a questão da necessidade de proteger os seus dentes. Isso pode ocorrer, esse desgaste, desde a infância, porque crianças também rangem os dentes, na adolescência ou na vida adulta, em qualquer momento. E por quê? Porque o desgaste dos dentes, além de afetar o aspecto estético, o dente começa a se mostrar menor e isso começa a ser evidenciado através do sorriso, pode também começar a causar sensibilidade dentária. Porque o esmalte, que não tem inervação, ele vai se desgastando até atingir a segunda camada, que é a dentina. E aí já começa a ter a possibilidade de dor. Então, nós optamos e indicamos para esses casos, conforme a idade, aparelhos que possam proteger essa borda dos dentes. Isso não vai afetar, atuar na causa do hábito, mas vai proteger os dentes, evitar uma consequência ruim para os seus dentes. Então, esse aparelho pode ser desde uma placa que possa cobrir essa borda, geralmente em resina acrílica, porque se for continuar a ranger, é essa resina que vai se desgastar. Ou quando a criança é muito pequena, está em crescimento, para que não afete o crescimento, a gente usa um aparelho chamado de planas. Ele libera a borda dos dentes, mas tem uma plataforma que quando a criança for fechar a boca, não vai tocar os dentes. Isso é usado apenas para dormir. E com isso tem uma chave também que vai estimular o crescimento da criança, para que durante essa fase, mesmo usando um aparelho que vai evitar o desgaste da borda dos dentes, vai estimular, não vai travar o crescimento. Então aí estão duas soluções conforme a faixa etária para evitar que os seus dentes se desgastem com esse hábito do bruxismo. Um grande abraço, espero que seja útil e que você tenha essa questão solucionada.